balde da Lorena, batuque da Lorena. Que acabe meu pedido até o Hamlet. Oi, muito bem. Tchau. Eu sou o Gustavo. Tá, tchau. Um beijo. Oi, Pros. Tá tudo bem? Hoje eu vou fazer o vídeo que vocês mandaram. Ó, a mamãe tem dois maracás aqui. E eu vou tocar pra vocês. Tchau. Oi, Pô. Fala seu pedido. O meu pedido é chocolate e morango. Um bolo de chocolate com morango? Uhum. Eu também. O meu pedido é um bolo de chocolate cheio de granulado em cima e dividir para todos os amigos das escolas. Eu queria dar um abraço a toda a minha família. Esse é seu pedido, né? Sim. Então tá bom. Ô, Pro, se eu tivesse um pedido, ele ia fazer que eu tivesse um cavalo e um unicórnio voador bem grandão. E aí eu também queria que eu tivesse uma estrela cadente que brilhava só pra mim também. E que todo... E tem mais um pedido. E que esse coronavírus fosse... E que esse coronavírus fosse embora pra todos os países do mundo e para que todos que estão doentes se recuperem a vida para a próxima vida. Beijo, tchau, te amo muito. Ô, Pro, eu tô aqui na minha casa com o tio Rê e com minha mamãe e com a minha vovó. E eu também tenho mais pedidos ainda pra te mostrar. O meu pedido é que eu seja uma futura médica e veterinária. Quando eu crescer e ser igual a vocês, adultos, eu vou te convidar, quando o coronavírus passar, pro meu zoológico. E quero que esse coronavírus passe rápido, rapidinho, pra gente poder viver nossas vidas. Pra gente ficar bem saúde. E pela vacina também. Ficar muito mais saudável pra gente. Pra gente ficar o futuro bem bom. E sonhar com os anjinhos. Beijo, tchau, te amo muito. Se eu pudesse melhorar o mundo, eu pediria sem guerra e sem crianças passando fome. Ficar em casa. Lavar as mãos. Passar o que quiser. Evitar o coronavírus. Eu queria que o corona passe rapidão.
linda! Tudo bem? Aqui é a Biel. E aquele cara foi embaixo do mar para ele pegar um pouquinho da noite para ele descansar. Que é o fundo do mar, que não existia a noite. Mas... Não existia a noite, né? Dessa vez abriu um pouquinho, que aconteceu? Existiu noite, daí eles dormiram. Queriam que tivesse noite pra quê? Pra eles descansar. Você acha que é importante a noite pra eles descansar? Sim. Beijo, pô. Obrigado. Tu gostei muito. Eu adorei o vídeo de vocês. Muito abraço. Beijos. Tchau. O que você mais gostou do vídeo? Eu gostei de tudo. Você gostou de ver eles se pintarem? Gostei. E eles lá na água? Também gostei.